desligado. Ó, Tom, Zago, sem música agora. Galera, motor desligado, por favor, desligado. Prefeito, por favor. Prefeito Antônio Agassi vai agradecer a presença de vocês. Em primeiro lugar, um bom dia a todos. Parabéns, Éder, e a todos que fazem parte dessa organização. Realmente, evento aprovado aqui na praça, presença da população camauense prestigiando. Quero desejar a todos vocês as boas-vindas e desejar uma feliz trilha aí. Um bom dia de passeio a todos aí. Parabéns, Éder. Motores desligados, por favor. Marcelo, põe sua mão de calor aí, vem cá. Galera, pessoal, é tudo festa, tá? Vou aproveitar, reiterar o aviso, não trafeguem na rodovia estadual de moto. Venham pelo acesso por estrada de terra, a polícia rodoviária estará na rodovia, então, por favor, ninguém pode ter a moto apreendida. Marcelo, vem cá, por favor. Pessoal, no dia 3 de agosto desse ano, nós, dos trilheiros da região, nós tivemos uma perda considerável. O nosso amigo Marcelo está aqui para representar o piloto Gilberto, lá de Santa Cruz do Prata, que descobriu uma doença incurável em 7 dias. O Gilberto nos deixou, deixando viúvos não só a sua esposa, não só seus 2 filhos, mas deixando viúvos a equipe Tatu Traçado de Santa Cruz da Prata. Gilberto, estamos com você, tá? Gilberto, da onde você estiver, nós estamos com você. Obrigado, Tatu Traçado, Gilberto. Vai com Deus, segue seu caminho, piloto. Em nome do nosso Senhor Jesus. Viva o motocross! Viva o Fábio Donizete!
assediante